melhor álbum pop, melhor performance solo pop, música do ano com Love Yourself e álbum do ano. Essas são as indicações desse álbum aqui, ó, pro Grammy desse ano. Com Purpose, o Justin conseguiu recordes inéditos até então na sua carreira, que parece que não para de crescer. A cada dia ele conquista um fato inédito. Já foi vendido quase 10 milhões de cópias no mundo todo. O canal dele no YouTube tem mais de 15 milhões de visualizações. Ele foi o primeiro artista a ter duas músicas, Love Yourself e Sorry, com mais de 800 milhões de streaming no Spotify. E o detalhe é que esse álbum foi lançado em novembro de 2015 e ele continua por aí nas paradas como se tivesse sido lançado agora. Essa é a capa do vinil, que eu particularmente acho linda, adoro essa foto. Ele é duplo, vou tirar aqui para vocês verem. Esse é o primeiro vinil. Lado 2. Esse é o segundo vinil. Lado 1. E o lado 2. Aqui dentro tem um encarte com as listas das músicas, essa foto. Do outro lado tem essa outra foto que é inédita, não tem na versão do CD, e as músicas com os créditos. Aqui é a contracapa, com a lista das músicas também, e essa foto. As minhas três músicas escolhidas são Company, The Feeling e Purpose. Ai, Diego, mas e Sorry, Love Yourself? Amo, são maravilhosas. Mas eu optei por escolher umas outras que não são tão conhecidas. Se bem que é difícil, né? Esse álbum, as músicas não serem conhecidas. Acho que todo mundo conhece todas as músicas. E aí fica um álbum tão bom que é difícil escolher apenas três. Mas enfim, aproveita e deixa aqui nos comentários quais são as suas três favoritas. Não se esqueçam que essas três músicas vão estar disponíveis naquela playlist que eu fiz no Spotify. O link vai estar aqui na descrição. E aí, gostaram desse álbum? Me conta qual álbum vocês gostariam de ver aqui no canal. Curtam, compartilham e se inscrevam. Logo, logo vem novidade por aí. Um beijo!